Você sabia que apertar os dentes pode ser o gatilho escondido da sua dor de cabeça diária? No bruxismo, esses músculos aqui, temporal e masseter, eles trabalham em excesso. É como se você fosse pra academia e malhasse lá 8 horas seguidas. Essa atividade contínua, ela gera fadiga, inflamação, e a inflamação produz substâncias que vão lá no nervo trigêmeo e a dor de cabeça explode. Muitos pacientes descrevem como uma dor de cabeça chata, apertada, parecendo que tem uma faixa apertando ou até um capacete. Ela pode surgir quando você acorda, ao final do dia, ou até naquele momento que você está concentrado no trabalho e você pensa assim, justo agora. Mas atenção, o bruxismo ele pode ser apenas um gatilho, então a consulta com o profissional é essencial. Informação é saúde, então encaminhe esse vídeo para o máximo de colegas que você tiver. Sareice!